Cara, aqui é o Tom e eu tô com muita expectativa do que Deus vai fazer com a nossa nação nos próximos anos. Eu acredito num mover vindo da leitura da palavra, um amor pelas escrituras e também um fervor no espírito que vai nos dar o que nenhuma geração antes de nós teve. Um equilíbrio para suportar o avivamento que tá por vir. Eu acredito que Deus tá fazendo dentro de você isso. Uma paixão pelas escrituras e também um queimando dentro de você como nunca antes uma fome por mais do Senhor. Queimando no teu espírito. Então eu oro para que isso aconteça agora e perdure para sempre, não só aqui no Brasil, mas nós vamos liderar as nações a partir de um mover genuíno e sustentável. Essa galera que Beyond Conference foi chamada para poder impactar o Rio de Janeiro. Deus te levante de uma maneira poderosa, amando ele a partir do amor por ele, amando o próximo. Valeu! Muito legal poder estar aqui e, cara, muito lindo ver a atmosfera que criou. Hoje teve uma hora que a gente estava ministrando e, sei lá, acho que por 2 minutos a gente teve uma mudança de atmosfera onde a igreja puxava canções e aí, cara, tipo, simplesmente foi surreal. A gente falou, não vamos impedir o que Deus está fazendo, tipo, foi muito legal. E, cara, 4 dias incríveis. Se você não pôde estar esse ano, vem ano que vem. É muito bom, vale muito a pena. E é isso, que Deus abençoe vocês.
tenho certeza que a sua vida nunca mais será a mesma. Eu tenho certeza que o seu destino vai ser mudado hoje. O seu destino vai ser mudado.